Por onde se passa tem o cinza, o que significa que houve fogo. Fogo que devastou tudo por onde passou. Ou passa. Isso se repete por todo o Piauí. É o resultado das altas temperaturas e da ação do homem. Estamos na PI 112, norte do estado. A fumaça em toda a extensão da rodovia. Neste trecho, quase não vemos a pista. Aqui o fogo continua destruindo a mata, escolas e residências. Por onde a gente passa, a destruição se torna maior. Olha só a situação deste terreno. É praticamente impossível respirar neste local. O calor é insuportável. Até falar se torna complicado. Esta casa, por exemplo, não tem ninguém morando. Tanto aqui como na Santa Maria da Codite, eu fui para lá hoje. Ali faz pena que a situação, pô. As caças correndo no mato aí, tudo boi queimado, caça queimada, é complicado isso aí. Continuamos nossa viagem pela PI. A paisagem, de perto ou de longe, é só fumaça e fogo. Passamos pela zona urbana da cidade de União, que também sofre com os incêndios. Mas são nas comunidades mais afastadas que a situação piora. Aqui é o povoado Vila São Francisco. O fogo não para de avançar em direção às casas. Muitas foram abandonadas e em outras os moradores resistem a sair. Tem a casinha aqui do lado, né? Se pegar fogo nessa aí, a minha vai embora, queima todinho. Tem que ficar de olho. Tem que ficar de olho, porque ainda tem muito fogos aí, né? Aí qualquer ventinho. Voltando para Teresina, passamos pelo povoado São Vicente de Baixo, onde o problema é o mesmo. No caminho, encontramos com a equipe da Delegacia de Entorpecentes da Polícia Civil. Os policiais foram visitar esta família, que teve a casa parcialmente destruída pelo fogo. Foi muito demais, muito fogo. A gente viu o fogo e vinha perto da gente. Muita criança chorando, com medo. Gestante também. Até tem gestante que passaram mal. Qual foi a lembrança pior que você tem nesse momento? Quando eu vi a casa da minha mãe queimando. As crianças ainda estão sujas com as cinzas. Cauane, de 9 anos, conta o medo que sentiu. Eu ficava com medo, minha avó também estava desesperada quando o fogo entrou aqui, quando ela chegou. Pelo menos hoje, esta família teve um motivo para sorrir. Como de costume, os camburões das viaturas do país levam pessoas acusadas de algum tipo de crime. Só que agora, desta vez, a viatura da Delegacia de Entorpecentes da Polícia Civil está trazendo aqui para a comunidade cestas básicas para ajudar as pessoas vítimas do incêndio nessa região, onde devastou várias residências. Mais uma missão cumprida da DEP, a gente só tem que agradecer e pedir a cada piauiense, a cada morador do Piauí, de Teresina, que venham ajudar. Hoje fizemos esse trabalho social para incentivar a população teresinense e piauiense a também trazer doações para essa família, que conforme nós já estamos fazendo hoje, é gratificante e saímos aqui com o dever cumprido como cidadão. Está feliz, Ana Francisca? Muito feliz. Feliz mesmo. Veio em boa hora. Mas, rapaz, veio em boa hora. Estou precisando muito. E porque a situação que eu estou aqui, eu não desejo para ninguém. Isso é muito ruim. Só a sensação de você chegar em casa e não achar suas coisas, sua casa, o que está aí destruído. A gente fica até sem palavra para dizer. O que eu tenho é só agradecer todo mundo que está ajudando a gente, porque a gente está num momento difícil. Aí, do jeito que estão ajudando, toda ajuda é bem-vinda para a gente. E a gente agradece muito. Vocês que estão ajudando, outros mais que ajudam. E a gente tem de muito agradecer.